Fala galera, acompanha o canal Máscara do BR. Estamos aqui com o nosso 12º da nossa série do Mad Games Tycoon 2 no Difícil. E a nossa empresa de games está indo muito bem, obrigado. E eu queria agradecer já nossos membros também, que ajudam e confiam, muito obrigado mesmo. Então, muito obrigado, Bruxa Play, Tainara Lobo, Wondercool, Lucas Benedito e Lucas FF. Muito obrigado a vocês pela confiança. Queria também agradecer ao Young Hollow, que doou também um jogo pra gente, Big Ambitions, né? Então sempre aparecem pessoas maravilhosas no nosso caminho, confiando, ajudando, desejando, né? Pô, desejo aí que o canal cresça, que não sei o quê. O canal deveria ter muito mais inscritos. Essas palavras ajudam demais. E o que mais ajuda também é o seu like, mano. O seu like dá engajamento, traz mais pessoas, porque o YouTube, né? Quanto mais likes, se tiver um caminhão de like aqui, o YouTube vai jogando para todo mundo. Aí enche de inscrito, aí vem membro, aí vem não sei o quê. Cara, o like ele tem um poder gigantesco, né? Bom, nossa empresa, vamos recapitular tudo o que está acontecendo. Primeiro que eu estou tampando ali. Não, só estou tampando o nome da empresa, beleza. Nós estamos em 1996, setembro. Nós temos um console vendendo que já está com 71 milhões de lucro. Nós temos dois jogos vendendo. Um está com 23 milhões, mas está com 52 semanas já. Já ele vai sair do mercado. E temos um que tem em primeiro lugar na semana de vendas, que é o Adventure Masquerade 2. Ele ainda está em negativo, mas acabou de ser lançado, né? Então tem que esperar aí. Outra coisa que nós já temos também, uma subsidiária. A gente já comprou uma empresa, mano. A gente comprou a Epicsware, né? Cara, eu não consigo lembrar o nome certo deles. É porque ele coloca nomes diferentes para não tomar direitos autorais. Mas a Epicsware seria o quê? Beware? Não, né? Sei lá. Eu não sei qual que seria. Então, assim, deixa nos comentários se vocês souberem, né? Que aí eu posso depois vir aqui, ó, e mudar o nome, né? Colocar o nome certo, só não vai mudar o logo. Apesar que dá pra fazer um carregamento, né? Deixa eu ver. É, mas aí é que os logos eles não estão corretos, né? Então não adianta nada. Então só dá pra mudar o nome. Muito bem, a gente já tem nossa primeira subsidiária. Vamos ver como é que anda as pesquisas aqui. Não tem característica de engine. Hardware. Nós estamos com nível 4, segunda temporada, vamos dizer assim, né? E não sei se vale a pena. Talvez eu faça só o nível 5 quando surgir o nível 5, porque é muito caro para poder ficar, né? Acabei de lançar um nível 4 ali e já fazer o segundo as peças de nível 4, gastando tudo que tem que gastar, não sei, mano. Então é isso. Bom, deixa eu ver se tem atualização das salas. Tem 11 milhões. Eu tô com quanto? 11 milhões. Eu não vou fazer. Porque eu preciso ficar mais riquinho aí. Eu vou gastar todo o meu dinheiro. Não sei se compensa, né? Vamos então acelerar isso daqui. E vamos fazer contrato rápido. Ou atualização? Atualizaçãozinha, né? Já vou começar sempre a estar fazendo atualização. Adventure Mask, já fiz uma ali, né? Faz mais outra, não tem problema. E depois a gente coloca para fazer contrato rápido. Mini Race 6, nossa subsidiária, já tá lançando um jogo. E tá perguntando pra gente se a gente quer. Publicar o jogo, né? A gente autodistribuir aqui, né? Colocar na nossa empresa para distribuir. Ou a gente deixa para ele lá definir quem que vai distribuir, né? O jogo vai ficar entre 50 e 70. Eu acho muito pouco a nota. Eu tô com um jogo ali de 95 e outro de 97. Eu ficar lançando esses joguinhos aqui, sei, mano, né? Então eu vou deixar para eles lá mesmo. Olha lá, ele deu pra. Não, ele mesmo, né? Publicou. A Epicsware publicou o jogo Mini Race 6. Então, nota ruim, deixa ele lá, né? Vamos colocar aqui então contratos rápido pra gente fazer um dinheirinho. Ó, seleciona isso daqui, dá um OK. Muito bom. Lembrando que a gente tá com uma série também de Spaceborne 2, com muitos vídeos aí. Um jogo lançamento indie, mas com potencial gigantesco, que dá pra fazer um monte de coisa nesse jogo. Um jogo muito bom, que vale a pena ali mesmo, cara. Ele é um jogo espacial de administração de frotas, administração de facção, administração de, né, de estações, etc. Dá pra administrar um monte de coisa, mano. Características, ó, de engine nível 4. Eu não sei como é que anda minhas engine. Deixa eu até dar uma olhada aqui nelas. Nós temos duas engines. As duas estão nível 4. Só que a características que veio ali pra gente foi dessa daqui, ó, que a gente não tem ainda nível 4. Então, pelo menos eu acho, né? Não sei se eu coloquei na outra. Vamos colocar aqui a pesquisar 200 mil. Eu não vou chorar por causa de 200 mil. A gente não chora mais, ó. Eu tava com 11 milhões agora, ó, aqui do lado, ó. Ó meu dedinho, ó meu dedinho. Tô com 21 milhões agora. Aumentou 10 milhões assim, ó.
em 4 semanas. Então a gente tá com bom dinheiro, eu podia até mandar fazer a atualização das salas aqui, né? Uma coisa que eu queria descobrir é: essas atualizações da sala deixam os funcionários mais felizes? Ele ajuda no desenvolvimento dos jogos, para os jogos saírem mais caprichados, porque ele muda as TVs, os computadorzinhos das salas, né? Deixa um pouco mais moderno. Então ajuda, ou é só estética? Porque eu acho muito caro para ser só estética, né? Então eu queria, eu não sei essa resposta, mas eu queria saber, se alguém souber alguma coisa, deixa nos comentários, por favor, né? Que é importante saber isso aqui. Mas eu vou mandar fazer, eu tô com 23 milhões e tô tranquilo. Tô tranquilo, tô tranquilo. Olha lá, atualizamos as salas. Muito bom. Eu tenho mania de não ficar aproximando assim, né? Porque eu gosto de ver todas as salas, né? Como é que anda. Mas é bonitinho quando você aproxima assim, ó. É bem legal, né? Mas não tem como ficar assim, cara. Eu gosto de ficar assim, ó, pra me ver todas as salas. Então é questão de gosto, né? Eu acho melhor jogar assim. E não me incomoda essa visão assim, porque eu já me acostumei, né? Então tá de boa. Nosso videogame tá com 79 milhões de lucro, né? Ó, se a gente colocar aqui, aqui mostra, clica aqui, ó. 27 milhões de confecção, desenvolvimento, mais 1 milhão de marketing e custo de produção 2. É bilhão? É 2 bilhões. 2 bilhões. É 2 bilhões? É 2 bilhões, né? Cara, que loucura, né? 2 bilhões ponto 2. 2 bilhões ponto 2 de custo de produção. Cada unidade tem um custo de produção, né? Então a gente gastou produzindo todas as 3 milhões 576 mil unidades, foi 2 bilhões ponto 2. Só que a gente vendeu 2 bilhões ponto 3, por isso que sobrou 79 milhões pra gente, né? É mais ou menos isso. Muito bom. Eu tenho que pensar meus próximos passos, né? Eu lancei isso aqui quando? Tem poucas semanas, né? Eu lancei em agosto de 96. A gente vai concorrer ao GOT, né? Com esse jogo aqui. Provavelmente a gente vai ganhar, né? E o GOT vai ser bem agora, ó. Passou essa semana aqui, vai ser lá a festa do GOT. Vamos ver quem que a gente vai ganhar. Melhor gráfico, melhor som e melhor jogo do ano. Ganhamos 3 prêmios aí com o nosso jogo Adventure Master 2. Muito bom. Mais prêmios pra gente. Vamos colocar já os prêmios aqui no corredor, né? Corredorzinho. Vamos pegar nossos prêmios. Aqui, ó. Mais um GOT pra gente. Mais um gráfico. E mais um som. Olha o tanto de prêmio que a gente tem e a gente está em 96, né? A gente tem 20 anos de empresa. A gente já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Quase daria uma média de um prêmio por ano desde o fundamento. Então, assim, sucesso total, nossa empresa no difícil, cara. Entendeu? Sucesso total. Total, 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 total. Nós estamos com quanto de dinheiro? 24 milhões, né? E eu tinha gastado 11 milhões para fazer a atualização das salas, né? Muito bom. Aqui nós temos nível. Ó, já começou a aparecer os nível 5. Já começou a aparecer os nível 5, né? Então já poderia começar a fazer pesquisa. Ó, 1 milhão ponto 2. A gente tem dinheiro para ir fazendo essas pesquisas. Mas, deixa eu dar uma olhada aqui. Nosso console, ele foi em 94, ele só tem 2 anos de vida. E os consoles, eles duram 10 anos de vida. Então, o que que eu poderia fazer? Mas é perigoso, porque a gente sabe que cada tecnologia aqui, ó, cada nível de tecnologia, por exemplo, nível 4, ele existe em 2 níveis, 4. Tem os de entrada, né? E tem os de saída ali, no finalzinho. Só que é muito perto do próximo nível, entende? Como foi o nível 4 aqui, ó. Ele surgiu em novembro de 95, tem 1 ano. 1 ano depois começou a surgir as primeiras peças de nível 5. Então, assim, eu terminar aqui, faz o console, a gente lança tipo 5 meses antes de começar a aparecer nível 5 para vender um console nível 4. Entendeu como é perigoso? Então, assim, eu penso que, na minha opinião, seria melhor lançar a tecnologia de entrada, os nível 5 iniciais. Entendeu?
É a minha opinião, porque se fizer vai ficar muito próximo, não sei se a concorrência vai engolir a gente. Mas se fizer próximo, também tem outro contra, né? Que seria que ficar aqui que o Mask Power, ele tem 2 anos de vida só. Então assim, na hora que surgir todos os de entrada aqui, os nível 5 de entrada, ele vai ter mais ou menos aqui uns 4 a 5 anos de vida. Tá na metade da vida útil dele. E a gente vai começar já a produzir um outro console. E eu acho que é meio que desperdício. Lógico, a gente vai fazer lucro. Só que eu não quero apenas lucro. Eu quero isso daqui, ó. Eu não quero viver só de lucro. Eu quero bater recordes. Entende, ó? O nosso console aqui, ele tá em 14º, mas é porque não tem tanto assim vendas aqui ainda, né? Ele tá em 14º da história de unidades vendidas. Então eu quero vender muito, eu quero arrebentar aqui, eu quero subir nos ranks de vendas, né? Aqui não tem uma renda total, né? Aqui é consoles mais vendidos, né? As unidades, mas ele não tem qual que deu mais lucro, né? Ele deveria ter uma aba aqui de lucro total, né? Mas não tem. Talvez numa outra aba, deixa eu ver aqui. Gráficos, unidades mais vendidas, vendas terminais, jogo com maior receita. Aqui é, só vai aparecer os jogos, né? Poderia ter uma aba aqui de console, né? É engraçado que aqui, ó, você pode dividir por temas, né? Ó, entendeu? Mas a gente não tá fazendo AAA ainda, né? Cara, tem gente fazendo AAA? Tem gente fazendo Quadro A? Não, ainda não lançaram Quadro A. Os nossos dois jogos, eles são Double A, né? A gente tá aqui nos Double A, mas já tem gente lançando AAA, cara. Ó, e o cara conseguiu um lucro aqui com Super Mario World 4, 43 milhões de lucro, né? Cara, eu já pesquisei o AAA aqui, deixa eu ver. Fiquei com inveja. Ó, 1 milhão pra pesquisar isso aqui. Vai, mano, a gente tem dinheiro. Vou pesquisar, mano. Vai que no futuro aí já vou ver quantos recursos eu nem lembro quantos recursos eu tenho. Se tiver suficiente, a gente já faz AAA no próximo, né? Não tem problema. Vamos fazer atualização. Faz tempo que eu não faço atualização aqui. Atualização grátis. Eu não vou fazer mais do Mask Puzzle 4 porque ele tá com 66 semanas. Eu acho que não vai resolver, né? Ele tem 4 atualizações aqui já. Eu vou colocar esse aqui mesmo. Vou ficar só focando nesse aqui. Ah lá, manda fazer. Nosso console aumentou porque a gente tá no. No. Em dezembro, né? Aí tem aqueles aumentos ali. Cadê minha sala de marketing? Aqui, ó, tá isolada, né? Tá muito bagunçado isso aqui, mano. Eu tinha que colocar essa sala de marketing em outro canto, só talvez pra cá, não sei, mano. Eu tenho que mudar algumas coisas aqui, cara. Algumas coisas vão ter que mudar aqui, sabia? Mas eu vou fazer isso agora, não. Deixa eu fazer uma campanha de marketing pro nosso console. Eu vou deixar ele 100%. Ali, ó, 500 mil. Tá de boa. Manda ela fazer. Vamos atualizar a Engine, né? Eu tinha feito uma pesquisa de Engine. Não podemos esquecer disso também. Na realidade, nós temos três Engine. Uma é de console, né? E eu vou atualizar ela. Mas essa aqui de console eu só tô colocando os níveis 4. Não tô colocando todos, né? Não sei se tem diferença, se vai fazer, né? Mas tudo bem. Estamos aqui no Mad Games, nossa empresa, com 36 milhões de dólares. Eu gosto de falar dólares, que é mais valioso, né? Se falar real, ninguém dá. Ah, tô com 39 milhões de reais. Nossa, pobre. Nossa, pobre. E aí, uma pessoa com 39 milhões de reais é pobre? Eu queria ter pelo menos 50 mil. Não tem nem ideia real. Eu fiz um negócio lá. Ué? Ah, que já é fevereiro, né? Caiu as vendas ali. A gente vai bater 100 milhões. Quanto que tá esse console, mano? Deixa eu ver aqui. Eu nem lembro quanto que eu tô vendendo ele. Preço de venda do console. Está sendo vendido por 28. Eu vou baixar um pouquinho, fazer uma promoção. 26. Depois eu vou baixando mais, mais e mais. E vamos indo. Deixa eu vendendo aí. Eu já vou começar a preparar um novo jogo, né? Então, fevereiro. Deixa eu ver qual que vai ser o próximo tempo. A gente tem ali 18 semanas ainda de aventura. Então, vou fazer uma pesquisa de mercado aqui. Pra me ver qual que vai ser o próximo. Ih, rapaz, construção. Ih, rapaz, eu acho que eu não tenho esse gênero aí. Deixa eu ver. Ah, não tem. 100 mil pra pesquisar isso.
Caraca, jogo de construção, mano. O que combina com construção? Survival, né? Survival, eu acho. Eu acho, não tenho certeza. Poderia ter um lugar que você vê se qual combina com qual, né? Eu não sei jogo de survival. Nem sei, cara. Deixa eu ver aqui. Desenvolver novo jogo. Deixa eu ver sequência. O negócio sempre lança sequência, mas. Ó, não tem survival não. Engraçado, né? Porque eu não vi o negócio de. Ah, acho que ele não apareceu ainda, né? Quer ver, ó? Ah, não, já tem aqui. Só que eu não fiz. Estranho, né? Que loucura. Bom. Eu poderia fazer agora, então. O primeiro jogo de survival, né? Então vamos lá. Mask. Survive. Survive. Vamos colocar já. Nossa, 16 milhões, mano. Ó, eu levei 23 semanas pra conseguir 16 milhões ali, ó. Caraca, mano. Caraca, bicho. Mas tem gente já vendendo, né? Triple A. Mas eu não sei se ainda compensa. Ou se a gente pode ficar ainda algum tempo aqui. Quer dizer, com a quadra aí, né? E, talvez a gente compensa ficar ainda no Triple A por algum tempo, né? Será? Não sei, mano. Eu tô achando arriscado ali, ó. Eu consegui 28 milhões, vai ser pouco e não sei se vale. Vamos aqui no Double A mesmo, por enquanto, sabia? Eu tô falando tudo errado aqui, né? Mas tudo bem. Vamos pegar Survival, eu não sei agora. Eu vou colocar adulto, geralmente adulto dá certinho, mano. É, sobrevivência. Vamos colocar. Eu não tenho construção, poderia ter aqui, né? Vamos colocar então. Simulação. Vamos colocar sobrevivência, mano. Masmorras, né? Acho que sim, né? E. E agora, mano? Olha o mascarado sem barba. Ai, cara, e agora? Tô com vampiros aqui, tô nem aí. Vamos ver. Eu tenho que comprar uma. Comprar uma licença aqui, cara. Aqui, ó, uma aqui, ó. 4 jogos por 1,5 milhão. Tá bom, manda pra nós, gostei. Vamos pegar essa licença que vai ajudar nas vendas, né? Vai dar mais. É como se fosse um marketing, né? Você tá usando uma marca famosa para as pessoas aí adquirirem, né? É como se fosse um marketingzinho isso aqui. Ó, vou deixar aquela engine, eu já atualizei ela, né? Que bom. E aí a gente vai pegar aqui o console, claro. Eu poderia lançar exclusivo pro nosso console, né? A gente tá com uma cota de mercado de 2,2. Eu poderia deixar exclusivo, mas quanto mais você coloca plataformas, mais você vende, né? E eu quero é dinheiro agora. Quando a gente tiver muito rico, aí eu não preciso mais ligar para dinheiro. A gente faz coisas exclusivas, né? Mas, mulher, não chegou minha hora. Então vamos esse aqui, ó. Aquele outro é qual, né? Ah, 3, não vai dar. Então é isso aí mesmo. Então, seleciona tudo. Dá um ok. Agora o nosso primeiro jogo survival. Eu vou colocar aqui duração. Eu vou tirar. Não, vou deixar esse aqui. Vou colocar, tirar esse aqui um pouquinho. Um pouquinho desse, um pouquinho desse. Vamos colocar um pouquinho de personagem. Um pouquinho de missão. E sobrou um ponto. Coloca pra cá assim, ó. Vamos deixar assim, eu não sei, mano. Geralmente, pra mim, survival é difícil. Então eu vou fazer isso aqui, ó. Violência, a gente pode deixar mais ou menos aqui assim, ó. Que é bom um survivalzinho com. Matando uns bichos e tal, né? No survival, jogabilidade ou gráfico? Pra mim, os dois são importantes. Eu não ligo muito pra som e tecnologia. É. Não sei, mano. Vamos deixar assim, ó. Eu não sei. É o primeiro jogo. O primeiro jogo sempre é complicado. A partir do segundo jogo que a gente faz, que a gente vai fazer relatório, vai ficar muito mais fácil. Quantos recursos nós temos? Tem 40? 40? 49? Ah, só que a gente vai tirar 3 aqui, vai ficar 46. Ah, então dá pra fazer o Triple A, mano. Não, mas o Triple A precisava de muito mais, né? Triple A pode ficar um pouquinho mais pra frente aí. Ó, vou tirar só mais um aqui, cara, agora. Deixa eu ver um que tem notas ruins, né? Esse aqui, ó, suporte para controle, a gente tem suporte para controle moderno, né? Acho que não precisa desse mais, né?
40, manda fazer. Tá fazendo. Agora a gente vai mandar aqui os controle de qualidade, fazer todas as melhorias aí da qualidade. E agora de som, clica. E também os caras aqui de gráfico. Seleciona tudo. Uma coisa... Ih, rapaz. E agora o movimento aqui, ó. O movimento é... Aqui, ó. Pronto. Bom, o que eu vou fazer aqui é o seguinte. Presta atenção. Primeiro, eu vou cancelar... Não, cancelar não. Esse aqui, ó. Eu vou aumentar essa sala. Certo? Seleciona esse aqui. Eu vou aumentar para cá também. Coloca a porta bem aqui, ó. Deste lado. E dá um ok. Aí. Tá ficando apertado aqui. Olha lá, aumentou pra 22, entendeu? Tá ficando apertado os negócios aqui. Vamos mandar a nossa equipe de marketing pesquisar alguns funcionários de som pra gente aumentar aquela sala ali. Então, som. Vamos colocar 50, 55. E colocar o repeteco aqui, ó. Colocar essa opção aqui, que é sem erro, sem bugs. E manda eles pesquisar novos funcionários. Já acharam um. Joga pra lá. Muito bom. Estão fazendo novo jogo de survival. E nosso console tá quase batendo um... É 100 milhões, né? No caso. 100 milhões de reais. Ó, deu aquela... Ah, apareceu aqui. Eu ia falar isso. Que deu um cooldown ali de falta de mão de obra, né? Mas tá aparecendo pela pesquisa aqui, né? Ó, só mais dois. E a gente finaliza ali. Mas que Pose 4 vai sair do mercado agora, ó. Ah lá, saiu com 28 milhões de lucro. Tá, a gente só tem um vendendo e mais um console, né? Muito bem. Deixa eu ver quantos que apareceu aqui já. Ah, só tem um nível 5. Isso é bom. Quanto mais demorar pra vir, melhor pra gente, entendeu? Porque o nosso console, ele tem 3 anos de vida só. Eu preciso pelo menos que ele tenha aí um 7 pra gente começar a fazer o outro. É mais ou menos isso, né? Eu vou mandar fazer... Deixa eu pegar esse aqui, ó. Agora a gente pode cancelar lá que já tem 22. Cancela isso daqui. Já vou aproveitar. Opa, 40 e 60, mas ainda tem 233 bugs. Continua o desenvolvimento. E eu vou mandar a nossa equipe de marketing já começar a fazer o marketing do nosso jogo que a gente vai lançar, né? Ele tá com 13 só de hype. Vamos colocar aqui, ó. E já vamos colocar outro. Isso. Enquanto eu tô fazendo, eu vou fazer isso aqui, ó. Uma atualização grátis para o nosso jogo Adventure Master 2. Dá um ok. Muito bom. Tudo sobre controle. Vocês que não estão fazendo nada... Ó, tem 5 contratos rápidos aqui, mano. Olha o tanto de grana que tem aqui, ó. Trabalhar, meu filho. Oxê. Aqui, ó. Vamos fazer agora... Mais um marketing. Muito bem. Já vai ter a convenção. Vamos ver se a gente pega a convenção, né? Apesar que... É... Bom, vai começar... É, falta... Não falta tanto. Ó, surgiu mais uma peça do nível 5 ali, ó. Cartão de memória. Né, armazenamento. Já surgiu o segundo, né? Acho que precisa de umas 4 ou 5, né? Entre 70 e 90, continuar o desenvolvimento. Que eu ainda vou fazer um marketing especial aqui, ó. Marketing especial para o Mask Survival. Vamos lançar para a imprensa primeiro. E agora um marketing, uma versão demo, né? Ó, mais 3% pra gente. Muito bom, é nosso primeiro jogo de survival. E já vai ter uma notinha legalzinha, né? Isso é bom. Na realidade eu já poderia lançar esse jogo. Só que como nós estamos aqui que vai começar o cooldown de verão, eu não vou lançar o jogo agora. Eu vou lançar só na primeira semana de agosto. Então falta 2 meses. Mais ou menos aí, né? Gravando isso aqui de manhã, mano. Que horas são agora? Eu acho que umas 8 da manhã. 8h27.
Esse é o melhor horário pra eu gravar, mano. Que aí eu gravo, vou fazer minhas coisas. Ó, o Zoi tá. Chega, tá chorando aqui, ó. Mas, ó, eu lavei o rosto, escovei o dente, lanchei. tô bonitinho aqui, cara. Vamos lá. E aí, o que que nós temos? O que tá acontecendo? Nosso console 111 milhões, o nosso jogo 30 milhões. O nosso jogo aqui já tá prontinho, só que nós estamos indo agora para julho. Então faltam mais 4 semanas pra gente lançar o jogo, né? Só vamos virar aqui pra gente pegar a convenção. Olha lá. Eu vou fazer uma convenção stand médio. E aí a gente pega os nossos dois jogos. Coloca aqui e pega o nosso consolinho. Coloca ali, pronto. Nós estamos com 256 mil fãs. A gente vai ganhar agora mais 4 mil. Então, 261 mil fãs. Muito bom. Olha lá, saiu mais uma, duas. Nossa, mano, tá vindo um monte agora. Quer ver? Hardware. Uma, duas, três. Tá chegando a hora. Uma, duas, três, quatro. Deixa eu ver quantas que são aqui. Cancela aqui. Falar nisso, deixa eu mandar vocês fazer por enquanto. Engine aqui, ó. Característica de engine. E vocês, deixa eu ver aqui quantas peças são. Uma, duas, três, quatro. Falta então mais três. Mais três. Sem contar que era bom vir uma carcaça nova. Tem o controle moderno nível 2, né? Então mais 5, né? Seria mais 5. É, bom. Vamos, tomara que demore pra vir. Fica esperto nisso, mano. Eu quero aproveitar e fazer. A gente lançou o nível 4, depois lança o nível 5, depois o nível 6 e assim. Um pra cada nível, né? Vamos ver. Vamos ver como é que as coisas caminham. Fazer um recurso aqui, ó. Suporte para mod. Já estamos na terceira semana de julho, quarta semana, já vou preparar esse jogo para lançamento. Entre 70 e 90, autodistribuição, o preço eu vou deixar esse mesmo. Próxima semana a gente vai colocar 2 semanas no caso, dá um ok, muito bom. E nota 86, primeiro jogo tá bom, dá um ok. Agora a gente já vai fazer, nossa, 7 contratos rápidos aqui, mano. Faz aí, eu quero dinheiro. Fazer, ó, criar relatório primeiro. E já manda as outras salas também fazer os contratos rápidos. Já todo mundo trabalhando. Fazendo grana pra gente. A gente tá com 61 milhões. Cara, eu acho que dava pra gente comprar uma outra subsidiária, não? Deixa eu ver quanto que é lá, as baratinhas. Tem de 28, 27. 43, 48, 88. É, mano. Mas nível 2, a mais barata nível 2 tá 74. Então a gente não tem ainda. Eu não vou comprar essas nível 1 aqui, não, mano. Vou comprar nível 2, ó. Grupo 18. Olha as IPzinhas dele aí, ó. Sei lá, mano. Vou fazer mais grana. Tô precisando de dinheiro, mano. Tá difícil. Fazer contrato aqui rápido com essa sala. E aqui nós temos mais recurso. Vamos continuar nossas pesquisas sem parar aqui. A gente tem cada vez mais evoluir. Cada vez mais evolução, mano, aqui. Ó, nosso jogo começou vendendo 14 mil unidades na primeira semana, né? É pouquinho, né? Mas aqui nós temos hardware. Eu acho que já que a gente vai fazer, já é bom começar fazendo, né? Pra não acumular tudo de uma vez, né? Cara, uma coisa que eu poderia fazer também é já lançar. A gente pode lançar dois consoles sem um atrapalhar o outro, que é o portátil e o de mesa, né? Eu não lancei nenhum portátil nível 4, mas agora estou no nível 5 mesmo. A gente poderia já pensar nisso, de fazer também um portátil, né? Então vamos lá, vamos com o nível 5 aqui, fazer tudo no nível 5. Poderia ter uma opção de você designar a tecnologia e ele vai pesquisando só em cima daquela tecnologia para ver se você clicar ali, né? Então as funções que eu deveria ter, mano. Aqui, ó, quer ver, ó? Ó, espere uma nova pesquisa hardware. Mas isso aqui, quando acabou tudo, você fica esperando, né? Não é o de escolha de tecnologia, né? Infelizmente. Bom, tá bom da gente lançar uma atualização pro nosso joguinho, né? Então, desenvolver atualização grátis para o Mask Survival.
Aí, ó. Lança aí. Muito bom. Vocês trabalham também, né? Mais dinheiro para nós. Estamos 64 milhões. Tudo sob controle, né? Tô tranquilo, né? Ó, um design de jogo ali, ó. Vou contratar. Ó, tem um design gráfico de 42 aqui. Mas eu acho que não tem mais vaga. Tem vaga ali ainda. Vamos procurar mais funcionários aqui. Design, 12 mil. É caro, né? Mas vou deixar sempre uns caras tunados assim, que ajuda pra caramba. 4 mi 3 milhões e 400 já. Tá quase saindo do negativo ali. Então, as coisas estão indo bem aqui, né? Já vou mandar fazer outra aqui. A chip de gráfico, de som, né? Chip de som. Muito bom. Você faz uma atualização grátis aqui para o Mask Adventure. Faz tempo que a gente não faz nada para ele. Atualiza aí. Muito bom. Então, tudo sob controle, né? Vamos terminar esse GOT agora de 97. A gente termina esse episódio aqui, beleza? Já deixa seu like para ajudar nós aí no engajamento, meu compadre. A gente tá crescendo, estamos quase batendo 5K aí. E olha que eu não mexo com redes sociais, com essas coisas de marketing, com tráfego pago, nem nada. Então a gente não tá divulgando, né, o canal, cara. Então já era pra gente já estar com mais de 10 mil, mas eu não faço essas coisas, não sei como é que faz, não consigo. Complicado. É tudo complicado pra mim, é tudo complicado. Mas com a ajuda de vocês a gente vai longe, longe, eu confio. Ó, já tá no positivo, 700 mil ali. Esse jogo vai dar um lucro bom pra nós, né? A gente vai se preparando já pra fazer o AAA, né? Que a gente tá no Double A. Por enquanto. Por enquanto. Agora vamos fazer aqui um processador, né? Faz o processador aí, meu compadre. Muito bem. Ó, quase 5 milhões de. Do jogo da receita lá que ele lança. Lembra aquele joguinho que a gente falou? Se ele queria que a gente lançasse, que era um joguinho com a nota entre 50, 50 e 70, eu acho. Jogo ruim pra caramba. E ele vendeu, ele teve um lucro na realidade. Eu não sei se isso aqui seria o lucro, né? Tá faltando mais informações aqui. Porque a renda, né? Eu acho que é, né? Deixa eu ver aqui o negócio. Deixa eu ver. Não, não é o lucro. Porque a renda você pode ver ali que tá 17 milhões, sendo que o nosso jogo ele tem 2 milhões ponto 9 de lucro. Então o lucro é uma coisa, a renda é outra, né? Então ele teve uma renda de 9 milhões e 4 milhões e meio vai vir para nós, metade, metade, né? Vai vir para nós, porque é a nossa subsidiária. Só que ele gastou quanto para fazer esse jogo? Tem essa questão, né? Então assim, né? Apesar que eles não têm falência, não tem esse negócio de falência, não tem esse negócio de para subsidiárias, não existe isso, né? Então é como se eles não gastassem nada para fazer o jogo. Porque não vai ser descontado. Eles não têm o próprio dinheiro deles, né? Entendeu? Então assim, não, né? Então é desse jeito. Então não tem problema, né? Muito bem. Deixa eu ver qual que serão os nossos próximos passos. Vai esperar o GOT agora. Ali já tá com lucrinho, lucrinho lá também. Tudo certo, estamos fazendo as pesquisas aqui para preparar para um novo console. Já estamos com 72 milhões. Tudo certo. Ó, terminamos aqui, vou fazer mais outra, é claro. Aqui, agora a placa de vídeo, né? Agora a placa de vídeo, a gente está pesquisando. Muito bom. É isso aí. Bom. Isso aí, a gente começou em 96, eu acho que foi um ano aí, né? Um ano e alguns meses aí nesse episódio. Estamos em 97, ó. E mais um GOT pra nós, só que a gente não ganhou trilha sonora, hein? E olha que eu aumentei os funcionários ali, né? E não ganhei também o jogo do ano, né? A gente tirou 86, então 86 não foi o suficiente. Esse aqui deve ter tirado um pouquinho mais, né? E ele tá até em primeiro lugar lá na semana de vendas que eu tô vendo. E nós estamos em segundo. É, bom, é. Ganhamos só um prêmiozinho. Ó, surgiu a pesquisa das carcaças ali em cima. Então tá se aproximando. Deixa eu ver aqui o um negócio aqui. Gráficos,
Vendas semanais. Mr. Chink 2. Ele tirou 86 também. Olha só, mesma nota que a gente. A gente poderia ter ganhado. Olha, mano. Quase que a gente ganhou o GOT, então. Ele tirou 86, ó. 91, 85, 93, 95. 91, 85, 93. Olha o nosso. 91. Olha, tirou muito mais de jogabilidade. Nós tiramos 98 em tudo ali, mas a jogabilidade matou, né? E essa jogabilidade, mano, ela vem dessa sala aqui, ó. Eu tenho que colocar mais funcionário da controle de qualidade ali. Colocar um funcionário bom, mano. Precisa de funcionário. Design gráfico, design tester. Isso, tester. Manda aqui, ó. Pesquisar aí, ó. Vamos encher essa sala aqui agora também. Só de raiva também. Aqui, ó. Mais um. Então é isso, galera. Muito obrigado, ó. Nosso console tá vendendo lá. Ele deu uma subida nas vendas porque tá na semana de Natal, né? De dezembro. Ele deu uma subida ali nas vendas. Já estamos com 132 milhões. Eu acho que isso aí já paga tudo das nossas pesquisas que a gente tá fazendo, né, mano? Eu acho que só um console já tá pagando tudo que a gente. 132 milhões, mano. Será que eu gastei mais que isso pra fazer? Eu acho que não, né? É porque não tem um gráfico que mostra tudo que a gente gastou de pesquisa, né? Deveria ter. Eu fiquei curioso pra saber quanto que eu gastei aqui, ó, nesses hardware aqui, nessas pesquisas de hardware. Mas eu acho que com 135 milhões paga, não é possível. Mas a gente vai lançar mais um console nível 5 e um portátil nível 5. A gente vai lançar esses dois e vamos arrebentar de dinheiro. Vai ver. Vai ver. Você vai ver. Muito bom. Então é isso aí. Um grande abraço. Vou encher essa sala agora e vamos que vamos, beleza? Vou continuar fazendo as pesquisas aqui para a gente poder estar se preparando para o próximo console. Um grande abraço e até a próxima.